Olá, minha gente. Me encontro aqui na Líder Aviação. O motivo da nossa visita aqui é a sede da Líder em Belo Horizonte. Aqui bem acompanhado o Eduardo Weiss, presidente. É a Labasse. Esse foi a grande atração da Labasse, né? A minha equipe que traz notícia. E eu vou abrir com aqui, depois eu queria puxar um pouquinho desse pré 60 anos da Líder. Fala desse modelo. Esse que vocês mandaram para lá, não foi isso? Foi. O Honda Jet é o modelo da Honda. É a melhor aeronave desse porte da aviação mundial e foi homologada um dia antes da Labasse no Brasil. Já havia sido homologada nos Estados Unidos, lá na Europa, em alguns outros países e finalmente conseguimos homologá-la na semana da Labasse, já com vendas efetivadas aqui no Brasil. E é um avião sensacional em todos os aspectos, em performance, em custo operacional, em conforto, em silêncio. Realmente no estilo japonês, entendeu? Daquela categoria imbatível, confiabilidade sem precedente, tão bom que a Líder vai incorporar na frota, própria frota. Ah, era a minha pergunta. Então, independente da representação, também entra na frota. Você sabe que o nosso táxi aéreo, fretamento de aviões, é um mercado muito competitivo e é um testemunho que a Líder quer dar ao mercado e nós não iríamos investir nessa aeronave se nós realmente não acreditássemos na performance, na eficiência, e nós temos então convicção que vai ser um sucesso também no nosso táxi aéreo. A Líder é a maior empresa da América do Sul, né, disparado há muitos anos, e além de atuarmos, né, na parte aí de aviões, temos também uma frota enorme de helicópteros, serviços de manutenção de aeronaves, né, aviões, helicópteros de terceiros, a parte também de todo atendimento aeroportuário, dando apoio às aeronaves, pilotos, aos passageiros, e venda de aeronaves, e além de termos também outros serviços afins, temos lá aí uma parceria de uma joint venture com a maior fabricante de simuladores do mundo, é uma empresa canadense. O Brasil, até pouco tempo atrás, tinha a segunda maior frota de jatos executivos do mundo, depois dos Estados Unidos. Mais ou menos. Olha, depende do que você considera nesse mercado. Jato executivo. Jato executivo mesmo, se você não considera turbo-hélice, então nós temos hoje na casa mais ou menos de 800 jatos executivos no país. E a gente espera que o Brasil retome essa segunda posição que ele manteve durante muitos anos, talvez já aí no final de 2019 e tal, e se bobear com muitos Honda Jets sendo adicionados à frota brasileira. Em céu de brigadeiro, na terra e no céu aqui também. Todo ano nós participamos, é a maior feira de aviação executiva aqui do Brasil, da América Latina, e a Líder, desde a primeira edição, acho que nós estamos, se não me engano, na 12ª edição, a Líder participa e tem um dos mais belos estandes lá da Labasse. Ok. Tá com vocês aí em São Paulo. Brazil has always been an important market worldwide for new aircraft deliveries, and particularly for Honda Aircraft Company, we believe we have a solution for the Brazilian market that will find favorable for points that are within the southeast or anywhere between Brasilia, connecting from São Paulo to Rio to Minas Gerais to surrounding areas. We have a fantastic product that we believe will fit this market very well. Now that we're certified, we've had a lot of prospects that have been very interested in the Honda Jet. However, they were just waiting for this moment to be able to happen so that we can begin deliveries in Brazil. So now that we've passed certification, now we have the opportunity to open the markets up and be able to begin deliveries. So this is a big, important step for us to get the Honda Jet into the market. A Líder está presente na Labasse desde a primeira edição. Por ser o principal evento de aviação executiva da América Latina, para nós faz muito sentido estar presente. É um momento para nós confraternizarmos, encontrarmos os nossos clientes, demonstrar as nossas aeronaves e fazer negócios. Pouco antes de nós obtermos a certificação, um cliente falou assim:
O filho nasceu, mas não tem a certidão de nascimento ainda, né? Então, a certificação significa que o avião foi chancelado pelas autoridades aeronáuticas brasileiras e, a partir de agora, a gente pode, então, entregar o avião com prefixo nacional. Ou seja, o avião pode ser importado, pode ser nacionalizado e iniciar imediatamente as operações. Quando nós assumimos a representação da Honda, nós já sabíamos que as entregas se iniciariam só em 2018, né? Então nós preparamos os últimos 3 anos para que essas entregas começassem a acontecer, então, a partir do primeiro trimestre do próximo ano. E a certificação, ela naturalmente faz com que o interesse pelo avião aumente. Ou seja, a gente acredita que as vendas naturalmente vão aumentar. Manutenção da Líder, hoje nós temos uma capilaridade muito grande. Nós temos 4 bases operacionais, Belo Horizonte, São Paulo, Rio e Brasília. E nós contamos também com a rede que nós temos nos principais aeroportos do Brasil de atendimento. Então, onde quer que o cliente esteja, nós podemos prestar para ele um excelente atendimento e retornar a aeronave para voo. Nós chamamos esse serviço de Líder in Loco. Ou seja, o cliente pode continuar no lugar onde ele está e a gente pode ir prestar socorro ou até fazer alguns tipos de manutenções que não sejam necessários, um ferramental muito pesado, alguma coisa muito grande. Além disso, a Líder, ela é uma empresa que está homologada para várias marcas, então ela pode prestar manutenção não só para a linha Bell, para a linha Augusta, para a linha Rocker Beechcraft, para a linha Bombardier, ou seja, nós somos uma oficina multimarcas, né? E contamos com uma equipe técnica de primeiríssima linha. Nós investimos muito em treinamento. Para nós, para a Líder, a questão da segurança é um ponto muito importante. Então, nós prezamos muito, a empresa preza muito que os mecânicos estejam todos treinados. Os treinamentos, a grande maioria deles é feita no exterior. Nós temos todo o ferramental necessário, todo o equipamento de apoio. Ou seja, a empresa tem uma infraestrutura que poucas empresas têm para realmente atender o nosso cliente da melhor forma possível. Nós temos muito, muito orgulho disso.